Porque falta você! Não! E agora vocês sim! Nunca vão me levar! A família vai junto! E esse enganação? Faz um teste de enganação, vocês, por favor. Geral, com bônus de mais 50 pela atuação. É, então. Mestre. Foi bonito. Eu tirei 25. É com intelecto? Okay. É. Presença. Presença. Mais 50. Presença. É enganação com presença. Um de presença. 19. Mais? Só. Enganação, você tem 0. Tá, mas eu fiquei com 25. Tá. Eu vou jogar 6 dados e tem que cair menos que 5 em todos. Tá me tirando, né? Não. Nem rola. Não, nem rola. Não precisa. Para de zoar. Ela ia meter no louco. Mano, eu juro por Deus. Luba. Bate uma foto. Eu ia falar pra você vir aqui atrás, mas... Muito trabalho. Melhor não. 9. Pera, era menos que 5? Era menos que 5. Aí isso acabou. Eu achei que era 6, O cara faz mó drama, né, mano? Não, mas é que tinha... Ó, deu 2, 2, 3, 2... 9 e 20. Nossa. Mas 20. Foi muito. É, então. Mas eu achei bizarro. Foi... Enfim, me deixa em paz. Achei legal que todos foram ruins menos um, tá bom? Foi muito legal, Selbit. Obrigado. Pô, que da hora. Eu odiei. Vocês veem... a silhueta de Kian segurando a cabeça da magistrada. Ele solta.